Mineiro do Locações. Economize nas suas obras 30% com Mineiro Tour Locações. Aberturas de piscinas, alicerces, buracos para tubulações, tudo isso e muito mais. Sua obra em boas mãos. Economize em 30% na mão de obra com Mineiro Tour. Profissionais altamente qualificados para trabalhar na sua obra. Ligue agora, 99618-5316. Peça um orçamento e faça economia de verdade. Mineiro Tour Locações. A solução dos seus problemas acabaram. Chama Mineiro Tour. Para alicerce e broca é com a Mineiro Tour. A solução está aqui. Adeus inchada, picareta e também cavadeira. Mineiro Tour Locações. É a solução dos seus problemas. Chama Mineiro Tour e resolve. Ah, lembrando, hein? Fazemos também limpeza de lotes, aterramos lotes. Tudo isso é com a Mineiro Tour. Vem você também pra cá. Vem com a Mineiro Tour. Mineiro Tour Locações. Fone 99618-5316. Polícia prende um dos ladrões que estava em Confresa. Ele conta com detalhes por que não roubou aí o cofre da seguradora, da transportadora de valores de Confresa. Por que eles foram embora sem levar nada? Ele conta por detalhes como seria feito aí o rateio e o motivo deles ter ido embora de Confresa sem levar um centavo. Veja o porquê e como aconteceu. Fui convidado e caí nessa bobeira. Entendi. Sabe que a minha passagem... Você receberia quanto? Exemplo do que tivesse lá dentro. Sim. Exemplo, tá lá. É, exemplo, tivesse 10 milhões, no caso. Tivesse 10 milhões, tivesse 10 pessoas. Seria 1 milhão para cada um. Para mim, viria 500 mil, no caso. Viria uma cota... Porque sua participação era... É, os caras mais... Era só para abrir o cofre. É, só para fazer essa situação lá em cima. Lá. Certo. O senhor conseguiu acessar o cofre? Conseguiu, mas não tinha como pegar nada. Não foi tirado um centavo da transportadora. Não foi tirado nada. Nada, nada, nada. Por quê? Nada, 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 nada. Devido à fumaça. Devido à situação da fumaça. A fumaça era o quê? Essa fumaça é tipo enxofre. Enxofre? Você não consegue ficar perto dela. Não tem como ficar. Não, você não fica perto dela. Não tem jeito, não tem jeito não. E aí só o senhor que entrou no cofre? É muito rápido. Não, aí entrou mais gente. Entrou, mas ninguém conseguiu ficar perto. Aí tinha que sair fora. Se você ficar dentro, você tinha que sair. Existia. Tem que ir embora. Fazer o quê? Não consegue pegar. A estimativa era que lá haveria quanto em dinheiro? 30, 40 milhões? É, essa situação. Transportador trabalha com isso, né?